Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Eu vou fazer um bolo nessa minha forma para a Páscoa, um bolo em forma de coelho. Eu sempre faço esse bolinho, só que eu deixei para fazer bem pertinho para ficar bem novinho o bolo. Depois eu vou ver o que que eu vou colocar de decoração. Então, vou começar a fazer ovos. O açúcar. Virou um pouquinho, mas não tem problema. É um bolo de laranja, seu suco de laranja, e aqui o óleo. Batendo devagar para não soltar farinha por tudo, que essa batedeira é muito potente. Massa bem linda. Nossa, eu adoro bolo de laranja.
fiz a receita dupla. Eu gosto de fazer com o furo no meio também o bolinho, porque eu coloco no meu prato com tampa e deixo aí em cima. E quando a gente quer, a gente vai comendo. Às vezes quer tomar um cafezinho, tem um bolinho pronto. Então, fiz um a mais, ó. Fiz o coelho, fiz esse ali. Tomar um cafezinho, vai ali, corta no prato. Fiquei por cima do balcão, ou aqui da minha mesa de trabalho. E a gente vai tomar um cafezinho, um chazinho, já tem um bolinho. Então, eu vou colocar no forno. Cabe até quatro formas aqui. E se eu colocar salgado, doce, ele não pega, esse forno não pega sabor no outro. Eu gosto muito disso. O bolo do coelho já está pronto. Eu acho que o outro também. Acho que os dois já estão prontos. Estão lindos, ó. Os dois estão prontos. Essa massa é deliciosa. E aqui eu vou fazer uma glaçagem para colocar em cima deles quando eles esfriarem e que eu desvirar, vou colocar essa glaçagem e raspas de laranja. Esse já está pronto. Coloquei uns ovinhos ali em cima. Só já cortei um pedaço desse aqui. Ficou uma delícia. Muito fofinho. Muito fofinha a massa, ó. E ficou delicioso o bolo. Ó, bem fofinho. Isso tá uma delícia. Olha a massa. O do coelho eu vou deixar pra fazer outro, porque essa massa muito fofinha não deu muito certo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Porque ela grudou e no tirar ele estragou. Aí eu vou ter que fazer um outro bolo amanhã para o dia da Páscoa. Porque eu queria a carinha do coelho, ficou virado pra baixo, o bolo ficou feio. Mas gostoso estava. O sabor está o mesmo desse aqui. Nossa, é muito gostoso essa massa. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir o vídeo. Dê um joinha, sigam o canal. E até eu colocar o outro vídeo, vai ser, acho, depois da Páscoa. Feliz Páscoa para todos. Tenham uma Páscoa muito, muito feliz com a sua família. Seus filhos, toda a sua família. Beijos, tchau, tchau. Cortei um pedaço do bolo do coelho, ó. Está a mesma massa, então está delicioso. A única coisa que não ficou bonita, mas eu vou fazer outro com outra massa mais firme.